join the game session. Olá pessoal, aqui é o JM e trago-vos mais um vídeo de Assassin's Creed 3 multiplayer. Desta vez estou a jogar Deathmatch. Eu vi o meu alvo algures e eu estou a tentar descobrir onde, porque eu nunca vi este índio desta maneira vestido. Ali. Oh, já foste. Ui, contested, e isto passou-se todo. Como é que o... What the fuck? Oh! É que... Juro que eu fiz... Que isto, eu juro que isto foi misclick. E depois de grande jogada... Tipo, tinha que ser, meu. Foda-se. Caralho, merda da smoke bomb, meu. Vamos lá. Eu estou a fazer live comentário disto. Por isso. Está ali. É aquela. O gajo vai aparecer. O gajo vai ter que aparecer. Como é que este está, caralho? Foda-se! Eu aqui todo concentrado. É pá, foda-se, meu. Depois de grande stun. Não foi assim grande stun, foi tipo um stun normal. Olha aqui a Inha. Ah, foda-se. Fuck, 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 fuck. Vai, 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 vai. Lança-te. Lança-te. Está ali o gajo. Mestre. Mestre. Eu podia ter feito grab attack, grab kill, mas... Ah! Caralho, me fodam. Deixa-me só diminuir aqui o som. Está demasiado alto. Se estiver demasiado alto, peço imensa desculpa. Peço imensa desculpa. Onde é que tu estás, caralho? Onde é que tu estás, caralho? Filho da... Estava a ver, meu. Caralho. Estava a ver que não. Foda-se. Estava difícil, meu. Olha, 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 olha aqui. Olha. Vamos! Oh! Ah! Esqueci de olhar para trás! Pensava que estava à frente, meu! Filha da puta! Bandida! Vamos matar o Justin Bieber, olha lá. O Angry Gringo. Justin Bieber and Angry Gringo. Olha, olha. Não surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker! Ah, quase. Mas era quase. Este era um surprise, motherfucker. Quase. E há, estou a beber, estou a beber. Estou a beber cenas. Cenas alcoólicas, não. Ok. Continuei primeiro e estou a ser perseguido por alguém, por três gajos, boa. Olá. Contested kill.
Ai, quase. Filha da mãe, meu. Estou a fazer limbo. Caraças, meu. Eu ia carregar, meu. Foi batota isto, pá. Isto foi batota. Quero salientar o facto de que isto foi batota. Oh, que caralho. Até quando os gajos não aparecem. Foda-se. Porque é mais tempo para os gajos me matarem. Olha, já estou em terceiro lugar, pá. Já foste. I don't give a shit. Ai, não. I don't give a fuck. I pistol you, bitch. Tô um pouco cagando. Tá aí. Não fiz nada. Olha aqui um padre. Então padre. Ah, não é um padre. O gajo estava disfarçado. Pá, já está ali a gajo. Oh, vai para cima. Olá. Oh, quê? O quê? Ai. Eu detesto isto, meu. Eu detesto quando estas merdas acontecem. É que eu gastei a minha smoke bomb para o gajo me matar na mesma. Hello, Justin Bieber. Não! Não, ela estava quase a chegar, meu. E the fuck, meu? E desaparece. Mano, isto está tudo fodido, meu. Olha. Hello! Vingou-se. Aposto que a gaja foi mudar as habilidades dela só mesmo para me matar com a puta da pistola. Take that, motherfucker. Oh yes I have, bitch. Onde é que está o Justin Bieber, pá? Onde é que está o Justin Bieber? Oh, não gosto deste som. Mexe, bitch. Oh! Hello! Eu ia fazer stun àquela gaja. Motherfucker. Carago. Se isto tivesse chat já me punha tipo o chaval do LOL. Ah, motherfucker. Hello. 30 seconds remaining. Oh yeah, bitch. Pá, eu vi logo que era aquela, fiz stun. Toma cagar. Morri, não tinha hipótese, também não tinha habilidades, não tinha mandado a minha smoke bomb. Está ali. Não! Yeah! Round finish! Finish first, bitch! Espero que tenham gostado.
Se gostarem, like, fave, essas merdas todas, subscrevam, partilhem o canal, essas tendas todas, vejam o canal do Kawata, tem lá merdas total, 6050 de points, espero que tenham gostado. Enfim, vou trazer mais destas cenas, por isso não se preocupem que vai tudo continuar. Gostaram da intro? Digam sim ou não, comentários, feedback, digam se eu sou uma merda a jogar, se eu sou bom, se gostaram. Tudo, tudo comentários. Contem a vossa história nos comentários. Tudo, tudo. Por isso, tchau aí.